Let me give you a shocking something. Deixe-me lhes dizer algo que chocará. See, not all that saith unto me, Lord, Lord, Nem todos que me dizem, Senhor, Senhor, will enter in, entrarão, but the one that doeth the will of my Father. porém aquele que faz a vontade do meu Pai. His will is His word. Sua vontade é sua palavra. We can be ever so religious, have great time shouting, jumping in these meetings, which I don't want to be critical, Podemos ser sempre tão religiosos, ter bom tempo, gritando, pulando nessas reuniões que estamos. Eu não desejo ser crítico, but I have a duty to do to God, mas eu tenho um dever para com Deus. and that duty is to be sincere and to say what He wants me to say. E este dever é ser sincero e dizer o que Ele deseja que eu diga. And I'm certainly grateful for the California chapter who's bore with me and my convictions. E eu, com certeza, estou agradecido às autoridades eclesiásticas da Califórnia, que abriram caminho em minhas convicções. If I don't speak my convictions, I'm a hypocrite. I'm not even honest with you. Se eu não declarar minhas convicções, eu sou um hipócrita e não estarei sendo nem mesmo honesto com vocês. And if I can't be honest with you, how will I be honest with God? Because I see you and talk to you. Of course, we do to God too, but E se eu não posso ser honesto com vocês, como poderei ser honesto com Deus? Porque eu te vejo e falo contigo. we got to be really sincere and honest with one another. We are certainly in a horrible age. And did you ever stop just Nós fazemos com Deus também, mas temos que ser realmente sinceros e honestos um para com o outro. Estamos com certeza em uma terrível era. E você alguma vez já parou? let me give you just a little analysis. Not all that saith unto me, Lord, Lord, Deixe-me lhe dar uma pequena análise. Nem todos que me dizem, Senhor, Senhor, enter therein, but the one that doeth the will of my Father. entrarão, mas aquele que faz a vontade do meu Pai. Jesus said on earth, man shall not live by bread alone, but by every word. Jesus disse na terra, não só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra. Every word, not just now and then a word, but by every word. Toda a palavra, não uma aqui, outra ali. A palavra, através de toda a palavra. It was one word, misbelieved by God's commandments that caused death, sorrow, and every sickness and heartache. Foi uma palavra descrita de Deus, dos mandamentos de Deus, que causou morte, tristeza e cada enfermidade e dor no coração. To miss God's word, one word, if He'd taken the human race into death by misbelieving one word, Ao perder a palavra de Deus, uma palavra, se ele levou a raça humana à morte ao perder, descrendo numa palavra. surely, but He said it would happen. Certamente, certamente. Mas ele disse que isto aconteceria. Satan said, surely it won't, but it did. Satanás disse, claro que não, mas aconteceu. So we've got to keep every word of God. Então temos que guardar cada palavra de Deus. And if the human and all this suffering and things that went on in the human race by misconstruing or misbelieving one word, how are we going back? By missing one. If it's cost all this price, even the life of His Son. E se o humano e todos estes sofrimentos e coisas que passam na raça humana, destruindo ou duvidando de uma palavra, como voltaremos perdendo uma, se custa todo este preço, até mesmo a vida do seu filho? Many are called, few are chosen. Many are called, few are chosen. Muitos são chamados, poucos são escolhidos. Muitos são chamados, poucos são escolhidos. I can't take a text from this, but because we haven't got time, but just to leave something with you. Eu não posso tirar um tema disto, porque não temos tempo, mas apenas para deixar algo com vocês.
Vamos pensar em... Let us think of, I went one day with Brother Shakarian with his high breeding cattle. Eu fui certo dia com o irmão Shekari, onde eles estavam hibridizando o gado. And I seen in the laboratory where Brother Shakarian taken me in. E eu vi o laboratório onde o irmão Shekari me levou. And they dipped in the sperm of the male cow. E eles mergulhavam no esperma do boi só um pouquinho, Just a little, like a little instrument of match stem, and took up a bunch of that sperm and put it under this glass that magnified it hundreds of times. uma espécie de um pequeno instrumento, como um palito de fósforo, e tiraram um pouco daquele esperma e o colocaram na lâmina, que o aumentou centenas de vezes. And there was little germs jumping in that sperm. E ali havia pequenos seres vivos pulando naquele esperma. Which we know the germ comes from the male and the egg from the female. Pois sabemos que a semente vem do macho e o óvulo da fêmea. And I asked the chemist there, I said, what's that making that little jump like that? He said, that's... E eu perguntei ao químico ali, eu disse, o que é que faz pular daquela forma? That's little bulls and calves. See? Ele disse, são os boizinhos e as vaquinhas, veem? I said, in that little drop? He said, yes. E eu disse, naquela gotinha? Ele disse, sim. I said, perhaps then in the entire sperm there would be 1 million of them. He said, oh, yes. See? Eu disse, talvez então, em todo o esperma haverá 1 milhão deles? Ele disse, sim, vem. E eu observei atentamente. Now watch close. Now, when this great thing takes place, there's one egg waiting for one germ out of that 1 million. Agora, quando esta grande coisa acontece, há um óvulo esperando por um esperma no meio daquele 1 milhão. And there's no one can tell which germ that is or which egg that is. E não há ninguém que pode dizer qual será o esperma ou qual o óvulo que será. If you watch the natural birth, it's more of a mystery than the virgin birth. Because in the sperm, there's one in there that's predestinated to live. And the rest of them will die. Se você observasse, o nascimento natural é mais mistério do que o nascimento virginal, porque neste esperma há um ali que está predestinado a viver e o restante deles morrerá. And it isn't the first one meets, it's the first one that comes together with the egg. E não é o primeiro que encontra, é o primeiro que chega junto com o óvulo. Maybe the egg may raise up from the back of the sperm or the middle of the sperm. The germ may do the same. The egg... Talvez o óvulo possa se levantar detrás do esperma ou no meio do esperma. O esperma pode fazer o mesmo, o óvulo. The germ crawls into the egg and little tails drop off of it and there starts the spine. There's only one and that whole load of 1 million. O esperma entra no óvulo e a pequena cauda cai dele e ali começa a espinha. Há somente um em toda aquela carga de 1 milhão. That's going to make it. Only one. E que fará somente um. And that's determined by some unknown force to man. E isto é determinado através de uma força desconhecida para o homem. That you're every one alike. Embora sejam todos eles parecidos. Every one of those germs are just alike. Todos aqueles espermas são parecidos. Same thing in animals, same thing in man. It's determined where it's going to be boy, girl, red-headed, black-headed, or what. It's determined by God. A mesma coisa com os animais, o mesmo com o homem. Isso determina se será menino, menina, cabelo vermelho, cabelo preto, seja o que for. Isso é determinado por Deus. All of them look the same naturally, but there's one in there that's ordained to life. 1 in 1 million. Yet all of them alike.
Todos parecem o mesmo, naturalmente, mas há um ali que lhe foi ordenado a vida, 1 em 1 milhão, embora todos eles se pareçam. When Israel left Egypt, there was approximately 2 million people. Quando Israel saiu do Egito, houve aproximadamente 2 milhões de pessoas Left at the same time. que saíram ao mesmo tempo. Every one of them heard the message of a prophet. Todos eles ouviram a mensagem do profeta. Every one of them saw the pillar of fire. Todos eles viram a coluna de fogo. Every one of them was baptized to Moses in the Red Sea. Todos eles foram batizados por Moisés no Mar Vermelho. Every one of them shouted in the Spirit, Todos eles gritaram no Espírito. beat the tambourines, and run up and down the bank with Miriam when Moses sang in the Spirit. Bateram os tamborins e correram de um lado para o outro nas margens com Miriam, quando Moisés cantou no Espírito. Everyone drank from the same spiritual rock. Todos eles beberam da mesma rocha espiritual. Everyone eat fresh manna every night. Every one of them. But there was 2 made the land. 1 out of 1,000,000. Todos eles comeram maná novo cada noite, todos eles. Mas houve somente 2 que chegaram na terra, 1 de 1 milhão. What was the test? Qual era o teste? They all drinking the same rock. They all eat the same spiritual manna as we're eating this morning. But the word test proved it. Todos beberam da mesma rocha, todos comeram do mesmo maná espiritual, como estamos comendo nesta manhã. Porém, o teste da palavra os provou. When it come to the time of Kadesh Barnea, when they started over into the promised land, and they could not go over till they was tested by the word. Quando chegou a vez de Cádiz Barneia, quando eles foram em direção à terra prometida, e eles não puderam ir até que fossem testados pela palavra. And all the other 10 came back and said, we can't make it. The people are like... E todos os outros 10 voltaram e disseram, não podemos fazer isto, as pessoas são como... we're like grasshoppers to them. They're great walled cities. The opposition is too great, but Joshua and Caleb still the people. Somos como gafanhotos para eles, sua grande cidade murada, a oposição é muito grande, mas Josué e Caleb acalmaram o povo. They said, we're more than able to do it. Eles disseram, somos mais do que capazes de fazer isto. Why? Por quê? God said before they left the promised land, Deus disse antes deles deixarem a terra prometida, I've given you the land. I've given it to you. It's yours. But there were 1 out of each 1,000,000. eu vos dou a terra, eu vos dou, ela é vossa, mas ali havia 1 em 1 milhão. There's approximately 500 million so-called Christians in the world today. Existem aproximadamente 500 milhões de então chamados cristãos no mundo hoje. And each day ends a generation. E cada dia acaba uma geração. And now, what if the rapture would come today? E agora, se o rapto fosse hoje, And 500 people universally would be taken in the rapture. 500 pessoas universalmente fossem levadas no rapto, You'd never know or even see in the paper them going. você nunca saberia ou nem mesmo veria no jornal deles terem partido. And the coming of the Lord is a secret coming. E a vinda do Senhor é uma vinda secreta. He'll come and steal it away. He'll be such a minority. Ele chegará e raptará. Será uma minoria tão pequena até... So just like it was in the days when the disciples asked Jesus, why does the scribe say that Elias must first come? He said, he's already come. Exatamente como foi nos dias quando os discípulos perguntaram a Jesus, por que os escribas dizem que Elias deve vir primeiro? And you never knew it. Ele disse, ele já veio e não perceberam.
Did you ever think what the people did? They went right on believing that Elias was coming. Você já pensou no que as pessoas fizeram? Eles seguiram em frente, crendo em Moisés. Elias estava chegando. And he was right among them. And they didn't know it. E ele estava no meio deles, e eles não sabiam disto. So will it be in the coming of the Son of Man. Assim também será na vinda do Filho do Homem. They'll do with him just the same thing. Eles farão com ele exatamente a mesma coisa. The Spirit of God is here. O Espírito de Deus está aqui. Well, what are we going to do with it? Are we going to eat manna and so forth and not continually move up as we grow? Bem, o que faremos com isto? Vamos comer maná e assim por diante, e não nos moveremos continuamente enquanto crescemos? Did you ever notice a seed, as the Reverend Pitts was speaking a few moments ago? Você já observou uma semente, como o Reverendo Pitts estava falando há poucos momentos atrás? And how a seed goes into the ground. E como uma semente vai para o chão, Many seeds are there in the ground. muitas sementes estão ali no chão. When God moved upon the water with the light, and light brought forth, Quando Deus moveu sobre as águas com a luz, e a luz apareceu. the first presence of God, spoken light came by God's word. A primeira presença de Deus falou e a luz veio através da palavra de Deus. And God's word is the only thing that still brings light. E a palavra de Deus é a única que continua trazendo luz. And when the waters went back, the seed is already in the earth. E quando as águas voltaram, a semente já estava na terra, e a luz somente trouxe as sementes. And the light only brought forth the seeds that remain with germ in them. Come forth. Que permaneciam com o germe nelas, que brotaram. God making his creation. Deus fazendo sua criação. And now on Easter morning there was another light struck the earth when the Holy Spirit was given. E agora, na manhã de Páscoa, ali houve outra luz que atingiu a terra, quando o Espírito Santo foi dado. And it's given to bring life to those seeds that God, by his foreknowledge, knew that would be here on the earth. E ele foi dado para trazer aquelas sementes que Deus, por sua presciência, sabia que estaria aqui na terra. As he knew the first natural seed, he knows where the spiritual seed is. Ele conhecia a primeira semente natural. Ele sabe onde a semente espiritual está. Your body was laying here right down on the earth when God first brought the earth into existence. Seu corpo estava aqui bem na terra quando Deus primeiro trouxe a terra à existência. We are part of the earth. We were laying there. And by his foreknowledge, he knew exactly who would love him and who would serve him and who would not. Estávamos ali, e através de sua presciência ele sabia exatamente quem o amaria e quem o serviria e quem não. His foreknowledge tells that. If it doesn't, then he isn't God. Sua presciência diz, se não, então ele não é Deus. He can't be God without being infinite. And if he's infinite, he knows all things. Ele não pode ser Deus sem ser infinito. E se ele é infinito, ele conhece todas as coisas. So you see people making their blunders. They stumble at it, they run at it, they think this and that. But it doesn't work right. We see it. But there is a working right. That's to find God's perfect will and stand in it. What God calls you for. Então você vê pessoas fazendo suas asneiras. Elas tropeçam nisto, elas correm nisto, e elas pensam isto e aquilo, mas isto não dá certo. Nós vemos isto, mas há um que dá certo. Isto é encontrar a vontade perfeita de Deus e se firmar nela para o que Deus te chamou. As Brother Jack said a few moments ago, about down here at the Persian Square, all the confusion. Como o irmão Jack disse há poucos momentos atrás, aqui embaixo na Persian Square, toda a confusão. One this way and one that way, and about
the theologians and so forth that you want to know some theology, go down there. Deste lado e outro daquele lado, e sobre os teólogos e assim por diante, se você deseja saber alguma teologia, desce até ali. I guess that's just about like it is in Hyde Park in London. I was down there, everybody has his own idea. E eu creio que isto é mais ou menos como é no Hyde Park, em Londres. Eu estava ali, cada um tem sua própria ideia. It's a conglomeration of a modern day world in Babylon. É uma aglomeração do mundo moderno de hoje, na Babilônia. But did you notice, as Brother Pitts went on with his lovely message this morning to us, Mas você observou como o irmão Pitt seguiu com sua amável mensagem nesta manhã para nós? as he began to walk out of the park, there he found a little Easter lily. In the midst of all the confusion, Quando ele começou a sair do parque, ali ele encontrou um pequeno lírio de Páscoa, no meio de toda a confusão. as he brought it to us that had no way to say yes or no. Como ele nos trouxe isto, não houve jeito de dizer sim ou não. It was the life of God shining in it in the midst of all the confusion. Era uma vida de Deus brilhando nisto, no meio de toda a confusão. It was there in its radiance because God had ordained it to be there. Estava ali radiante, porque Deus havia ordenado isto para estar ali. In the midst of all the conflict, no one was noticing it. They didn't see the spiritual application of it. No meio de todo o conflito, ninguém estava observando isto. Eles não viram a aplicação espiritual disto. And so is it today amongst all of our great gatherings and groups and churches and denominations and so forth. E do mesmo modo é isto hoje no meio de todo grande ajuntamento e grupos, e igrejas e denominações e assim sucessivamente. One pulling this way, we must be Baptist, we must be Presbyterian, we must be this, that, the other. Puxa para o lado, para o outro. Devemos ser batistas ou ser presbiterianos, devemos ser isto, aquilo outro. In the midst of all of it, there is a growing flower. There is a power of God right among us, being raised right up in the midst of all of us. No meio de tudo isto, há uma flor que cresce. Há um poder de Deus bem no nosso meio, sendo levantado no meio de todos nós. Let's just stop and behold it a few minutes and watch it this week and see it unfold right before us. Vamos apenas parar e ver isto em poucos minutos e observar isto nesta semana e ver isto se desenrolar bem na nossa frente. We believe God will do it, don't you? Nós cremos que Deus fará isto. Você crê? I see it. We ought to be downstairs by now. E eu vejo que devemos descer agora. So let's pray, each one of us. Então vamos orar, cada um de nós. Dear God, Querido Deus, when we bow our heads in Thy presence, we feel that we are so insufficient. quando inclinamos nossas cabeças na Tua presença, sentimos que somos tão insuficientes para pedir. To ask, but you promised us that if we would come, you would not turn us down. Porém, Tu nos prometeste isto, se vivêssemos, Tu não nos rejeitarias. And these rude statements that's just been made, by no means to be a doctrine, one out of a million, E essas rudes declarações que acabaram de ser feitas, que não seja de modo algum doutrina, em 1.000.000, but just to kind of remember. mas somente para recordar, For you said, straight is the gate, pois Tu disseste, and narrow is the way that leadeth unto life, and few there will be that'll find it. estreita é a porta e apertado o caminho que leva à vida, e poucos há que a encontrem. For
many are called, but few are chosen. Pois muitos são chamados, porém poucos são escolhidos. Oh, blessed be the name. Oh, blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name. Oh, blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name. Oh, Jesus is the name. Jesus is the name of the Lord. Magnify His name. Oh, magnify His name. Oh, magnify the name of the Lord. Magnify the name. Oh, magnify the name. Magnify